Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e seja bem-vindo a mais uma oração. Eu quero orar pela sua vida. Eu quero apresentar a sua vida a Deus, para Deus trazer prosperidade e a prosperidade entrar em sua casa, em sua vida, em nome do Senhor Jesus. Deus vai te visitar nesta manhã. Deus vai te visitar nesta oração. Deus vai desatar a sua vida espiritual. Deus vai trabalhar poderosamente e derramar prosperidade sobre a tua vida, sobre a tua família. Deus vai mudar a sua história, vai tirar as amarras de sua vida no poder e autoridade do nome santo, poderoso do Senhor Jesus. Eu quero trazer e apresentar para você a meditação na palavra de Deus, trazer um trecho da Bíblia que vai ser poderoso para aumentar a sua fé. Eu quero meditar juntamente com você na palavra de Deus que se encontra em Levítico, no capítulo de número 26, a partir do versículo de número 3, que diz: assim, se andardes nos meus estatutos e guardardes os meus mandamentos e os fizerdes, então eu vos darei a vossas chuvas a seu tempo, e a terra dará a sua novidade, e a árvore do campo dará o seu fruto, e a debulha se vos chegará à vindima, e a vindima se chegará à sementeira, e comereis o vosso pão, e fartar e habitareis seguros na vossa terra. Amém e amém. Deus, ele está dizendo aqui em sua palavra: se andardes nos meus estatutos e guardardes os meus mandamentos e os fizerdes, então vos darei prosperidade. Então Deus, ele fala que vai dar bênção para o seu povo. Deus, ele está dizendo: se você me obedecer, se você andar nos meus mandamentos, nos meus estatutos, eu derramarei chuva na sua terra. Eu derramarei bênçãos sobre a tua terra. A chuva é um simbolismo de prosperidade. Deus, ele está falando que não vai ter seca na terra daqueles que obedecem. Não vai ter fome. Aqueles que o buscam, aqueles que estão na obediência de Deus. Porque Deus, ele vai abrir os caminhos. Deus, ele vai te abençoar quando você estiver obediente a ele. Deus, ele tira toda a sequidão da sua vida, meu irmão, minha irmã. Deus, ele visita você nesta manhã. Deus, ele te abençoa nesta manhã, tirando tudo que tenta tirar a tua prosperidade. Tudo que se levanta contra a sua vida vai cair por terra, vai sair no poder do nome santo, poderoso do Senhor Jesus. Basta você crer, basta você obedecer a Deus, basta você ficar na posição, basta você buscar e Deus já te deu a sua bênção. A palavra do Senhor, ele fala que não vai ter sequidão por aquele povo. A palavra de Deus está dizendo que aquele povo viverá em segurança, aqueles quem obedecem os seus estatutos e os seus mandamentos. Você está obedecendo a Deus? Você está na posição que Deus quer que você esteja? Você vai ter a sua vida próspera. Você vai ver um derramar de Deus sobre a tua vida. Se você
tem algum pedido aqui nesta oração, coloque nos comentários o seu pedido. Eu vou estar orando, apresentando a cada pedido de oração. Você que as portas se fecharam, você que está na sequidão, você que está passando por problemas e dificuldades, você quer ter prosperidade em sua vida, você quer ver as coisas acontecer em sua vida, você que quer ser empresário, você que quer ver uma porta de emprego aberta, você que quer sair da sequidão, coloque o seu nome aqui nos comentários. Se você tem um ente querido que está passando apuros, dificuldades, pela fé, coloque, e Deus vai visitar, Deus vai passar com poder, em nome do Senhor Jesus. Se você não é inscrito, se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Se você puder, coloque as mãos sobre o teu coração, feche os teus olhos e fique em concordância comigo. Soberano Deus, Pai eterno, eu, juntamente com esta pessoa, Pai, que está em concordância comigo nesta oração, esta pessoa, Deus, que precisa de prosperidade, esta pessoa, Deus, que está passando por momentos de sequidão, esta pessoa, Deus, que precisa de prosperidade em sua casa, em sua família, Pai, em nome do Senhor Jesus, vai visitando, Deus, a vida desta pessoa que recebe esta oração. Vai passando, Pai, com teu poder, vai tirando, Deus, todo impedimento, todo tipo de amarração, todo tipo de sequidão que está assolando a vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Esta pessoa, Pai, que estão com as portas fechadas, esta pessoa, Deus, que não arruma emprego, esta pessoa, Deus, que a sua vida financeira não está andando, esta pessoa, Deus, que precisa de algo do céu, esta pessoa, Pai, que precisa com que sua vida seja destravada, Pai, que o Senhor derrame do teu poder, que o Senhor, Deus, tire todas as amarrações, que o Senhor dê chuva de bênção sobre a vida desta pessoa. Vai abrindo, Deus, porta onde não tem porta. Vai abrindo, Deus, tirando impedimento dos negócios. Esta pessoa, Pai, que trabalha com venda, Deus, que o Senhor vai tirando impedimento que está sobre a vida dela. Pai, que o Senhor vai abrindo, Pai, a prosperidade na vida, na casa, na família. Vai visitando, Deus, o marido, vai visitando, Pai, a esposa, vai visitando os filhos, Deus, derramando unção de prosperidade, vai tirando, Deus, todo espírito de miséria, vai tirando, Deus, todo impedimento, vai tirando, Pai, todo mal lançado contra esta casa para ela não prosperar. Vai tirando, Deus, tudo que segura, tudo que amarra, em nome do Senhor Jesus. Toda amarração lançada, toda inveja lançada sobre esta casa, sobre esta família, eu repreendo agora todo tipo de obra feita para segurar, atrapalhar a vida desta família, para trazer sequidão e necessidade sobre esta casa, eu repreendo agora. Vai saindo, vai batendo de retirada agora, no poder e autoridade do nome santo, poderoso do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor trabalhe poderosamente, Deus, sobre a vida desta pessoa que está orando juntamente comigo, que o Senhor Deus vai tirando os impedimentos, que o Senhor Deus vai trazendo paz, que o Senhor Deus vai restaurando a fé, em nome do Senhor Jesus. Pai, eu te apresento, Deus, a cada pedido de oração, a cada nome, a cada pessoa, a cada família apresentada aqui nos comentários, que o Senhor Deus
derrame da prosperidade, que o Senhor Deus arranque tudo que segura a vida deste homem aqui nos comentários, a vida desta mulher aqui nos comentários, que o Senhor prospere a casa, prospere a família, tire, Pai, toda a sequidão, tudo que está segurando, amarrando esta vida, esta família, na parte financeira, derrame da tua prosperidade, vai saindo mal, sequidão, eu te repreendo agora, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor derrame da tua paz, que o Senhor Deus derrame da tua tranquilidade sobre esta casa, sobre esta família, sobre esta pessoa que ora, que te busca juntamente comigo. Pai, que o Senhor atenda, Deus, a cada pessoa que recebeu esta oração com fé, a cada um, Pai, que te buscou neste momento, nesta manhã, com fé. Derrame, Deus, da tua bênção, da tua prosperidade, abençoe os caminhos e o dia desta pessoa, em nome do Senhor Jesus, é isto que nós te pedimos e já te agradecemos, amém e amém. A prosperidade de Deus em sua vida, basta você ser fiel a Deus, obedecer os estatutos e os mandamentos de Deus. Deus, Ele quer te abençoar. Deus, Ele quer fazer com que você prospere nesta terra. Você é filho de Deus. Você é herdeiro de Deus desta terra. Deus, Ele derrama a prosperidade sobre a tua vida nesta manhã. Receba em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.